Chris. Mais acelerado para chegarmos inteiros lá abaixo. Tu! Cabrão, agora desencaixei eu. E de caraças, são paus. Aí! Aquela curva que tu borraste tem que ser mesmo a acreditar, porra. Ui, aqui está tudo seco. Como é que é isto? Ui, está cheio de lenha. E agora dá para evitar. Que colou aqui? É caído. Isso né? E tirar, dá para tirar? Tá. Ui, não chega. Porra, já me ia matando aqui. É melhor irmos embora. Isto está mesmo. Eu nem sei se vai devagar, se vai depressa. Eu só te vejo a tirar paus para o ar.
Caralho, o que é que leva aqui, mano? Bora! Agora como é que é? Tens que entrar nas esteiras a fundo, é? E travar com o da frente! Graças, eu tento passar sempre em frente. Finalmente és muito melhor! Ei! Vais a dançar ou quê? Ui, o gajo não se pode entusiasmar. Chover. Ui. Até trema a passar aqui. Oi, graças. Oi, porra! Que quase passa! Oh. Esta raiz! Quase. Ora.